Bem, boa tarde a todos. É um prazer a gente estar aqui de novo com a nossa aula aberta do curso de mestrado profissional em atenção primária, com ênfase em saúde da família, da Escola Nacional de Saúde Pública, Sérgio Arouca, aqui da Fiocruz. Hoje o nosso tema são as iniquidades sociais, direitos humanos e atenção primária em saúde. Temos alguns convidados, já de antemão, mil agradecimentos, a Joana, a Rômulo e todos presentes aqui, Marcélia, Regina, Brenda, vou apresentar cada um de vocês, dizendo que a gente está transmitindo essa aula pelo YouTube, pelo Campus Virtual de Saúde Pública, mais uma vez parceiro nosso, e a turma também nossa do mestrado também nos acompanha, que vai poder mandar questões, e todo o público aqui presente vai poder mandar questões, comentários, sugestões aqui para a mesa. Bom, quero apresentar também, vou começar apresentando a Eline. Eline Engelstrom está aqui, que é a nossa coordenadora geral do curso de mestrado, que vai nos acompanhar uma parte. Regina Ferro, que também é docente do curso, que vai nos apoiar com as questões que vão chegar pelo chat. E agora a gente vai dar início, então, à nossa programação. Vou apresentar a Joana Zebenstein, uma amiga querida. Paulistana, vão perceber pelo sotaque aqui, né, duas paulistas, né, enfim, Joana Zebenstein é advogada, especialista em direitos humanos, tem experiência na gestão federal, trabalhou na Secretaria-Geral de Direitos Humanos, na Secretaria-Geral da Presidência e na Prefeitura de São Paulo. Mais recentemente, Joana estava compondo lá a equipe da Comissão Internacional de Direitos Humanos da Organização dos Estados Americanos, lá em Washington. Recém chegou, voltou aqui para o Brasil, está conosco. Então, vocês vejam que Joana é uma pessoa que ela atravessa fronteiras em luta dos direitos humanos, né? Joana tem uma tese de doutorado muito interessante, que é sobre o Estado laico, e vai estar aqui hoje conosco. Joana, muito obrigada por você estar com a gente. Eu acho que é um prazer enorme, e assim, é uma grande satisfação ter você, principalmente desse campo que nos interessa tanto para a saúde pública, viu? Muito obrigada por você estar aqui. Rômulo, professor Rômulo Paes, é médico epidemiologista, foi secretário executivo do Ministério do Desenvolvimento Social, acompanhou de forma próxima o programa Brasil Sem Miséria e hoje está pesquisador da Fiocruz de Minas Gerais, no Instituto René Rachou. Rômulo, também um prazer também, espero que a sua vinda aqui, né, sua participação seja agora frequente aqui no nosso curso de mestrado, né? A gente que acompanha as suas pesquisas, as coisas que você escreve, tem muita, muita, muito eco, muita ressonância aqui conosco, para o campo da atenção primária. Temos hoje como debatedoras Marcélia e Brenda, que são as nossas alunas, né? Essa foi uma opção também do nosso curso, que tem trabalhado com metodologias ativas, então a participação dos alunos é sempre muito valorizada no nosso curso. Vou apresentar a Brenda Freitas. Brenda Freitas é médica de família aqui no município do Rio de Janeiro, é aluna do nosso curso e tem como tema de mestrado as percepções sobre o direito, as percepções sobre o direito à saúde no contexto da equipe de saúde da família. A Marcélia Martins é assistente social, tem como tema dificuldades de acesso das mulheres negras aos serviços de saúde. Posso ter errado alguma coisa aí do título, mas vocês vejam que os temas aí dos títulos, as pesquisas de mestrado das nossas duas alunas, têm muito a ver com essa mesa daqui. Theo nos ajuda pelo campus virtual, está aqui, agradecimentos também, já falei disso. E vamos então dar início, começando pela Joana, que vai nos falar aqui um pouco sobre o tema. Joana, você tem 30 minutos. Tá bem, muito obrigada, Adriana. Cumprimento as pessoas que estão aqui no debate, todos os alunos. Na verdade, é uma super honra estar aqui. Eu agradeço muito o convite e agradeço também a apresentação. E eu acho até irrelevante cruzar as fronteiras. Na verdade, quando as pessoas que mais importam estão aqui, estão no território, estão na linha de frente. Na verdade, essas pessoas que são. Que importam aqui no trabalho de efetivação de direitos humanos. Então, é uma honra minha poder compartilhar esse momento com essas debatedoras, com vocês, com os alunos.
que na verdade eu que agradeço muito essa oportunidade. Então, eu tenho uma apresentação, mas é que na verdade eu tenho medo de ser um pouco chata, porque eu trago um pouco de uma base jurídica sobre o que é o direito à saúde, e aí a parte jurídica sempre é chata por ser jurídica em si, não tem jeito, mas aí eu acho que também são instrumentos importantes para as pessoas terem, faz parte da disputa pelos direitos humanos, pela conquista dos direitos humanos, dominar os instrumentos que a gente tem disponíveis. E também conseguir mapear algumas oportunidades que a gente tem também para avançar nessa luta em direitos humanos. Às vezes a gente conhece muito bem alguns instrumentos, às vezes a gente tem outros instrumentos também para ainda explorar. E quando eu estava pensando nessa conversa aqui de hoje, foi um pouco a minha pergunta orientadora: o que eu posso contribuir com essas pessoas que estão fazendo esse trabalho mais importante que tem sempre e especialmente nesse momento. Então, foi um pouco que eu tentei trazer, não sei se eu vou conseguir, mas é um pouco a minha tentativa. Eu não vou ser muito, não vou aprofundar muito as questões jurídicas, porque vocês vão ter essa apresentação, eu deixo com vocês, fica disponível, então vocês não se preocupem com anotar detalhes, está tudo aí, está tudo com vocês. Eu também depois mando mais links e referências, isso não precisa se preocupar. Então, para eu ser mais rápida na parte mais chata. E aí a gente também tem mais tempo para conversar e trocar algumas impressões. Bom, aqui estão os temas que eu vou falar com vocês. Deixa eu ver aqui o horário. Primeiro passar um pouco pelos aspectos fundamentais da questão de direito à saúde na parte jurídica, na parte de parâmetros internacionais. Também acho que interessa a discussão de construção e implementação e acompanhamento de políticas públicas na área de saúde e o debate sobre não discriminação e também um pouco de parâmetros internacionais, formas de monitoramento e algumas formas de ação internacional que talvez a gente consiga identificar aqui. E sempre nessa perspectiva de que, pelo que eu entendo, vocês têm um trabalho muito no campo, no território. E tudo que puder vir para apoiar esse trabalho, acho que ajuda, porque eu entendo que deve ser o mais difícil, porque é a linha de frente. E aí eu falo de muito distante dessa realidade. Por isso que eu vou tentar contribuir com uma outra parte, que é essa parte mais jurídica e internacional, principalmente, de elaboração de políticas públicas com aspecto diferenciado. Bom, trazendo aqui uma definição do Comitê de Direitos Econômicos, Sociais e Culturais, que eu acho que é o que acaba orientando todo o estudo nos últimos anos sobre direito à saúde, é a compreensão de que direito à saúde é um direito inclusivo, que se estende não apenas aos cuidados da saúde oportunos e apropriados, então não somente à atenção médica específica quando alguma coisa acontece, ainda que preventiva também, mas também aos subjacentes da saúde: acesso à água potável, saneamento adequado, fornecimento de alimentos, nutrição, habitação, um trabalho e ambiente que seja saudável, e acesso à informação e à educação, especialmente em temas relacionados à saúde. É um pouco, quando a gente lê essa definição, dá um pouco de vontade de rir, porque você fala assim, devia ser, mas assim, está muito longe disso ser realidade em qualquer uma das nossas. Assim, o que a gente conhece de realidade no Brasil, ou mesmo na nossa região de América Latina, que foi a minha experiência mais recente
nos últimos 4 anos, né, que eu estive trabalhando com implementação de direitos humanos no continente. Nenhuma situação chega perto disso. Então, se a gente está muito ainda no comecinho para avançar na compreensão do direito integral do direito à saúde. Mas, por outro lado, você já ter essa ideia sistêmica, você já ter essa ideia sistêmica desde o início, também nos dá outros parâmetros e referências para o que a gente tem que buscar no sentido de um acesso completo à garantia do direito à saúde. O escritório do Alto Comissariado da ONU para os Direitos Humanos, ele estabelece que esses seriam os aspectos fundamentais do direito à saúde. Então, o primeiro deles seria a acessibilidade, e aí também uma acessibilidade física, principalmente, mas também que seja financeiramente acessível e com base em e acessível com base em não discriminação, no caso, está mal escrito. Então, acessibilidade num sentido amplo. A pessoa tem o direito de buscar, tem o direito de receber o tratamento, tem o direito de entrar naquele lugar, tem o direito de receber informação da onde ela pode acessar aquele direito. Então, a acessibilidade à saúde é parte do direito à saúde. A disponibilidade é outro aspecto fundamental ao direito à saúde. Então, isso diz respeito às instalações, aos bens e serviços públicos, aos cuidados de saúde, eles têm que estar disponíveis em quantidade suficiente dentro de um estado. E aqui a gente usa estado no sentido de país, né? Que os organismos internacionais usam os estados-membros, é a terminologia que eles usam para dizer os países que fazem parte do organismo internacional. Então, quando aqui a gente lê Estado, quer dizer o país a que ele se refere. Aqui à esquerda, direito, à esquerda embaixo, a gente tem a responsabilidade. Então, a definição de quem são os responsáveis pelo cumprimento da obrigação do direito à saúde. Então, quem são as pessoas que têm que buscar as soluções para evitar violações de direitos, como, por exemplo, a negação de um tratamento. Então, é necessário que você saiba quem foi o responsável por aquela negação, por aquela negativa de tratamento, eventualmente. Boa qualidade do serviço, das instalações, dos bens, dos medicamentos. Está mal escrito aqui, desculpa, porque foi uma tradução automática que aconteceu. Enfim. Então, isso também é um aspecto fundamental considerado pelas Nações Unidas. É um parâmetro internacional estabelecido já, que não basta só você ter acessibilidade, disponibilidade, responsabilidade, mas tem que ser bom. Além de tudo, você precisa oferecer uma boa qualidade. E aí eles trazem também a questão que não são só os serviços médicos ou de saúde em si, mas também os elementos adjacentes a gente já tinha se referido. Então, por exemplo, o saneamento básico e água potável faz parte do acesso ao direito à saúde que deve ser fornecido e de boa qualidade. A aceitabilidade é um outro aspecto fundamental do direito à saúde, ou seja, que tem que estar culturalmente apropriado, tem que estar sensível às questões de gênero. Então, o que o Estado oferece à sociedade não pode ser qualquer coisa, tem que estar apropriado a quem vai receber aqueles serviços. Porque não pode ter uma desconexão que faça com que o usuário do serviço, por exemplo, não queira receber aquela atenção. E, finalmente, o que está bem no centro é a questão da participação, que no Brasil isso é historicamente muito forte, a participação social na saúde, e a gente vai passar um pouquinho por isso, mas é reconhecido como um parâmetro internacional de todo modo que a participação social na saúde, na formulação e implementação de saúde,
é um aspecto fundamental da garantia do direito à saúde de maneira integral, ou seja, não é só uma referência brasileira, é um parâmetro internacional. Então, a gente sabe que a participação social não é uma benemerência dos governantes, que é um direito e que é isso que garante a qualidade das políticas públicas, mas além disso, a gente também tem a garantia de participação social de acordo com os parâmetros internacionais. Aí a gente entra nas bases jurídicas, que eu vou tentar passar um pouco mais rápido para não ser muito cansativo, mas é importante para a gente entender como tem muitas referências que a gente pode se apoiar na disputa pela garantia do direito à saúde. Eu insisto na questão da disputa pelo direito à saúde na compreensão de que direitos humanos, como disse Hannah Arendt, não são dados, né? Eles são construídos. Então, a gente, como humanidade, não surgimos com direitos humanos. Os direitos humanos, eles vão sendo conquistados no decorrer da história. E pouco a pouco vamos brigando e tendo direitos reconhecidos e pouco a pouco garantidos. Mesmo assim, com muita luta e garantidos não para todo mundo, não da mesma forma, e isso tem que continuar fazendo parte da briga e da disputa. Então, o direito à saúde já é um direito que foi reconhecido como um direito fundamental, já é um direito que tem uma normativa muito forte, internacional e nacional, mas ele não é um direito efetivado nem no Brasil e nem em muitos países do mundo, e é efetivado de maneiras muito diferentes para muitas pessoas diferentes. O recorte racial, o recorte de gênero, o recorte de classe são fundamentais na implementação e na garantia do direito à saúde no Brasil, por exemplo. Então, enquanto isso, enquanto o direito à saúde não puder ser considerado garantido e efetivado de maneira universal, a gente não pode considerar que o direito à saúde está conquistado. Então, eu sempre tenho que falar num gerúndio de luta. Então, por isso, uma justificativa da minha forma de dizer os instrumentos que a gente precisa ter, né? Quando eu falo, esses são os instrumentos que a gente precisa ter para continuar lutando pela garantia e efetivação do direito à saúde, nessa compreensão que ainda é um caminho a ser percorrido. Muita conquista, isso tudo se representa também na legislação que já foi, que está efetiva, todos os direitos que já foram reconhecidos, principalmente, mas ainda é um caminho longo a se percorrer. Voltando aqui na base jurídica do direito à saúde, a gente pode começar, e aí eu estou falando da base jurídica contemporânea, né? Pós-Segunda Guerra Mundial, quando a gente começa a discutir direitos humanos contemporâneos, quando depois de um horror mundial em que muitas pessoas ficaram sem nenhum direito garantido, se percebeu que a humanidade era capaz de atrocidades. Já era possível ter percebido muito antes, já houve algumas tentativas antes, mas foi pós-Segunda Guerra que se começou essa iniciativa mais contemporânea de direitos humanos, com a criação das Nações Unidas em 1945 e a Declaração Universal dos Direitos Humanos em 1948. A Declaração Universal de Direitos Humanos, ela tem um aspecto interessante, que ela é o primeiro documento que reconhece direitos tanto de caráter civis e políticos, quanto os direitos de caráter econômico, sociais e culturais, no mesmo instrumento jurídico internacional. E o artigo 25 da declaração reconhece o direito à saúde e ao bem-estar como um direito fundamental. E aí que
a gente começa a falar de direito à saúde como um direito fundamental nesse contexto. Mas a gente sabe que o movimento de saúde no Brasil é muito anterior a isso, por exemplo. Mas como um marco internacional, a gente pode começar como um reconhecimento de direito na Declaração Universal de Direitos Humanos. Os direitos da declaração, eles foram mais legalizados, a gente pode dizer, pelos pactos internacionais, tanto o Pacto Internacional de Direitos Civis e Políticos, quanto de direitos econômicos, sociais e culturais. Naquela época não tínhamos ambientais à época, naquele momento, em 1966. E o artigo 12 é o artigo do Pacto de Direitos Econômicos, Sociais e Culturais, que reconhece a obrigação dos estados de garantir o direito à saúde e algumas ações específicas que seriam devidas pelos estados. E isso é a legislação no sistema global de proteção aos direitos humanos, ou seja, o sistema ONU. Porque aqui a gente continua no sistema regional de proteção dos direitos humanos, que é a Comissão Interamericana de Direitos Humanos e a Corte Interamericana de Direitos Humanos, que são os sistemas de proteção aqui da América, né? América do Sul, América Central e América do Norte e Caribe. A Declaração Americana, que também foi feita em 1948, então ela tem um processo muito paralelo, inclusive a Declaração Americana foi aprovada alguns meses antes da Declaração Universal. Ela, no artigo 11, também já reconhece o direito à saúde como um direito fundamental. Por outro lado, a Convenção Americana de Direitos Humanos, que deveria esmiuçar os direitos da Declaração Americana, não fala do direito à saúde como um direito fundamental. E aí a gente tem que ver na perspectiva histórica que sempre os Estados Unidos tiveram muito mais restrição a reconhecer direitos econômicos, sociais e culturais e sempre privilegiaram direitos civis e políticos, então direitos de liberdade de expressão, liberdade de associação e muito menos direitos direito ao trabalho, direito à saúde, direito à moradia. E na Convenção Americana só aparece o direito à saúde quando é uma forma de restrição a outros direitos. Então, para proteger a saúde, a moral pública pode restringir, outros direitos podem ser restritos. Mas o direito à saúde em si não é mencionado na Convenção Americana. Já em 88, finalmente, existe um protocolo facultativo de direitos econômicos, sociais e culturais na região, que é o Protocolo de São Salvador. E aí o artigo 10º finalmente fala do direito à saúde como um direito fundamental. Ou seja, já no ano da nossa Constituição, ainda que a Declaração Americana tenha falado do direito à saúde, a região efetivamente só reconhece com profundidade a partir de 88 no Protocolo de São Salvador. Isso é importante porque no sistema regional você também pode fazer isso no sistema global, mas no sistema regional você tem várias possibilidades de acessar politicamente e juridicamente com petições, casos, medidas cautelares. Então, a partir do momento que você entende algumas questões, da onde estão os direitos protegidos no sistema, você tem possibilidades de eventualmente peticionar diretamente o sistema interamericano para discutir eventuais violações, eventuais omissões do Estado brasileiro sobre o direito à saúde. Aqui, chegando no Brasil, tem a Constituição Federal, que como você, eu acho que isso eu não vou nem entrar em muitos detalhes, acho que vocês conhecem muitíssimo bem. No artigo 6º, é o nosso artigo, que é o 6º que cabe tudo dos direitos sociais, e aí está o direito à saúde. Só no artigo 7º a gente tem um pouco mais sobre direito ao trabalho, liberdade sindical, mas em geral. Os direitos sociais estão todos no artigo 6º, de uma maneira meio genérica.
mas pelo menos entraram para serem considerados direitos fundamentais. Então, eles estarem no artigo 6º, no capítulo de direitos fundamentais, dá um status para eles de direitos fundamentais. Porque aí, no artigo 196 e seguintes, tem toda a seção de direito à saúde, efetivamente. Mas por ele estar no artigo 6º, ele não. Ele, passa a ter um caráter de direitos fundamentais. Isso muda bastante em termos jurídicos, quando você vai entrar com uma ação ou alguma coisa assim, questões de hierarquia de direitos, algo que não vale a pena discutir aqui, mas é uma observação importante de fazer. Então, há um reconhecimento da nossa Constituição que o direito à saúde é um direito fundamental. O artigo 23 fala da competência concorrente do direito à saúde e explica quem tem competência para fazer o quê, mas sempre nessa perspectiva de que é responsabilidade de todos os entes da federação. E aí o artigo 196 e os seguintes, eles são mais detalhados sobre competências, sobre forma de organização do sistema de saúde especialmente o caráter universal do sistema de saúde brasileiro. Bom, além de outras questões, da possibilidade de ser prestado por iniciativa privada, mas também a existência do SUS e formas de financiamento. Além da Constituição, a gente tem algumas leis e decretos e portarias que são mais estruturais do sistema de saúde brasileiro e do próprio direito à saúde. A lei 8080 de 1990, claro, eu acho que todo mundo aqui deve saber de cor muito melhor que eu, que é a própria Lei Orgânica da Saúde. A lei e eu achei importante trazer aqui para registrar também para vocês a Lei 8.142, também de 90, que é a lei de participação social no SUS, um pouco na linha do que a gente estava conversando. Tem os dois decretos regulamentadores da Lei Orgânica da Saúde, um que regulamenta o Sistema Nacional de Auditoria no SUS e o outro que também regulamenta a própria estrutura do sistema. E depois eu trouxe. Destaquei, a portaria que é a norma operacional básica do SUS, mas a partir daí você tem uma série de outras portarias do próprio Ministério da Saúde que implementam todas as políticas em saúde principais. Eu vou passando depois qualquer coisa, porque eu falei 15 minutos. Eu vou passar um pouquinho mais para frente. Qualquer coisa a gente volta se vocês quiserem mais algum detalhe de algum tema, alguma dúvida, porque eu prefiro, acho, interagir do que ficar falando sem parar. Ainda mais, como disse a Adriana, com meu sotaque muito paulista, eu imagino como eu estou irritando os cariocas. Aí eu não quero ser xingada por isso. Então vamos lá. Aí a gente entra num ponto que é a questão do acesso e implementação do direito à saúde, das políticas de saúde. Se você for buscar em toda a jurisprudência internacional, nos relatórios internacionais feitos pelos organismos internacionais, ou legislações específicas, internacionais principalmente, você vai encontrar uma série de referências sobre o direito à não discriminação em matéria de saúde. Mas, obviamente, não é suficiente, não só pela falta de implementação, mas pela falta de divulgação dessa abordagem. Por que que eu digo isso? Bom, a gente tem duas ou três, tem mais uma principalmente, decisão da Corte Interamericana de Direitos Humanos,
E por que que eu trouxe decisão da corte? Porque quando a Corte Interamericana de Direitos Humanos toma uma decisão em uma matéria, ela estabelece um novo parâmetro internacional. E quando a Corte estabelece um novo parâmetro internacional, é como se você tivesse, como se os Estados tivessem uma nova obrigação. Ele não cria uma nova obrigação, mas os Estados já sabem que se acontecer alguma coisa assim naquele país, em algum país da região, a corte já decidiu daquele jeito. Então, a corte, num caso aqui, contra a os dois casos principais são contra a Guatemala. Num primeiro caso, ela decidiu que não que a discriminação é proibida pela convenção, isso está claro. Então, que ainda que a convenção não tenha falado de direito à saúde, não pode discriminar, e que restrições de um direito com base em discriminação é uma violação da convenção, certo? É um caso sobre saúde. Num outro caso, tem uma outra abordagem que aí é uma discriminação pela doença que a pessoa tinha, que era HIV. Então, são duas formas de discriminação que a corte discutiu. Uma, a pessoa não recebeu o tratamento adequado, por sua condição, socioeconômica, e na outra, a pessoa também foi discriminada pela doença que ela tinha naquele momento. Então, já tem duas decisões que indicam, violação do direito, de direitos convencionais, por causa de discriminação em matéria de saúde. E aí a gente já tem parâmetros para conseguir avançar nessa discussão em âmbito internacional e nacional, evidentemente também. Isso leva um pouco à discussão da questão da abordagem em campo, real. E aí, de abordagem jurídica, de abordagem de discussão judicial, se for o caso, de discussão de políticas públicas, o que é necessário fazer para que o campo da saúde tenha todas as condições de trabalho adequadas, de maneira a efetivar o direito à saúde. Não incorrendo, principalmente, em questões de discriminação. Essa é uma das questões que a gente pode se colocar aqui, e aí a gente pode, inclusive, ir muito mais além, porque aí tem toda uma discussão de direitos humanos gigantesca sobre o que é discriminação, como essa discriminação pode se dar, porque uma coisa é uma discriminação direta, eventualmente uma negação de um atendimento médico, mas também tem uma discriminação no na que hoje em dia o impacto da pandemia, o impacto da Covid entre as pessoas foi absolutamente diferente entre pessoas que tinham uma boa condição socioeconômica, que podiam ficar em casa, toda essa discussão que todo mundo já teve a essa altura da pandemia, e as pessoas que não tinham condições adequadas de moradia ou que não puderam fazer quarentena por exigências do trabalho. O impacto da Covid tão diferente nas pessoas escancara e evidencia um impacto também discriminatório, social, que precisa ser olhado sob essa perspectiva. Então, políticas precisam ser feitas para garantir a equalização, de fato. E aí, tem algumas, referências que sempre são, buscadas, e aí, aqui são meras, referências de políticas que eu tive a oportunidade de participar, um pouco assim para trazer também
um pouco da expectativa de diálogo e de interação e de trocas aqui que eu gostaria de ter com vocês, porque eu acho que, como eu disse, eu acho que o trabalho de vocês é o mais rico de todos. As oportunidades que eu tive, por exemplo, de trabalhar em políticas como o Juventude Viva e o de Braços Abertos, que foram políticas que talvez alguns de vocês tenham tido a oportunidade de conhecer, outros não. O Juventude Viva foi uma iniciativa do governo federal de trabalhar com políticas transversais para juventude. Eram políticas para juventude, mas com um recorte especial para os jovens negros de periferia que eram vítimas preferenciais dos homicídios. Mas, evidentemente, eram políticas transversais e as políticas eram feitas para jovens, e aí você podia privilegiar regiões, enfim, tinham recortes, privilegiavam recortes que atendessem aquele grupo que precisava de uma atenção especial. E uma outra experiência foi o Braços Abertos, que era a política de redução de danos na Cracolândia de São Paulo, que era uma busca de atenção à saúde com mais garantia de direitos também, buscando atenção integral no território, sem restringir mais direitos, sempre a busca de garantir mais direitos do que restringir mais direitos. Nessa perspectiva de garantia de direitos humanos de forma integral, a saúde vista como uma forma integral de bem-estar e que direitos humanos, como vem se consolidando desde 1993, principalmente, quando teve a Conferência de Viena, direitos humanos são interdependentes, são interrelacionados e eles precisam estar juntos. Então, a gente não consegue garantir um direito de um usuário de drogas com uma atenção estritamente médica se a gente não consegue atender a essa mesma pessoa com um direito à moradia, com um direito à alimentação, com um direito ao trabalho, com uma série de outros direitos que vão ser capazes de dar um suporte para aquela pessoa. Então, um direito descolado do outro é muito difícil caminhar. É muito difícil você votar com fome ou sem ter escola. É muito difícil você ir à escola com fome. Enfim, os direitos humanos são interrelacionados e eles precisam ser garantidos juntos. Então, isso não pode. Não, é muito difícil ver que seja diferente em qualquer outra circunstância. E na saúde isso se fortalece ainda mais, porque a própria visão de saúde em si é integral e relacionada. Um último ponto de ação internacional, que eu queria trazer de exemplo, hoje estamos na agenda dos Objetivos de Desenvolvimento Sustentável. Trago como uma oportunidade, na verdade. Os ODS são a agenda da ONU para 2030, e os países e as empresas também têm obrigações de atingir alguns objetivos. São 17 objetivos. O objetivo 3 é o objetivo de saúde e bem-estar, mas evidentemente tem impactos, vários outros objetivos têm impacto em saúde. E aí eu trago também um pouco como uma ideia, uma oportunidade de explorar um pouco isso, porque eu acho que vai ter muito governo e muita empresa querendo desenvolver trabalhos nessa área. E outras ideias, por exemplo, atuação junto a, perdão,
junto a organismos internacionais. Eu estava navegando aqui no site das Nações Unidas, na parte de saúde e algumas compilações que eles fazem. Na parte de prevenção e discriminação, como vocês podem ver, era tudo em inglês, não tinha português. Existem alguns instrumentos internacionais específicos de discriminação para a questão para a questão racial, para a questão de educação, vários para educação. Eu tinha visto alguma outra coisa. Para a questão migratória, uma possibilidade também era começar a discutir um documento internacional sobre discriminação, em matéria de saúde. Me parece que não tem esse trabalho feito, e seria uma iniciativa importante. Do mesmo modo, o relator das Nações Unidas para a saúde tem um trabalho tímido, bom, mas tímido. Na Comissão Interamericana de Direitos Humanos, a relatoria DESCA foi criada faz 3 anos, enquanto a relatoria de liberdade de expressão tem mais de 20 anos. A relatoria DESCA foi criada há 3 anos. Então, e a relatoria de liberdade de expressão trabalha com um tema. A relatoria DESCA trabalha com todos os direitos sociais, que aí seria trabalho, moradia, educação, saúde. Ou seja, os organismos internacionais querem dar algum espaço, mas não muito. Então, eu trago como não uma proposta, evidentemente, porque, enfim. Os trabalhos no território, de novo, são os que importam e já dão muito trabalho, mas como possibilidades, ideias de advocacy e de eventuais caminhos de avanço, e também algumas oportunidades, seja de projetos que organismos queiram fazer, empresas, governos, além das próprias referências jurídicas, que podem ser usadas para ações judiciais internas ou internacionais, e a possibilidade de construção de políticas públicas diferenciadas, tentando combater um cenário comum de discriminação na área de saúde. Minha proposta era um pouco trazer as referências, trazer as questões que eu, principais questões mesmo, mas principalmente abrir esse debate sobre o que temos, o que podemos, de legislação, de fortalecimento desse, no aspecto legal para trabalhar com o assunto, o que a gente pode fazer, o que e ouvir também, assim, o que vocês acham que precisa fazer, o que a comunidade internacional deve fazer. Eu saí da comissão há 40 dias, já não estou mais no órgão internacional, mas eu conheço o funcionamento e eu acho que também essa troca pode, de repente, dar ideias de como pode avançar esse assunto. Às vezes, avançar esse assunto no campo internacional empurra um pouquinho para cá, eles fazem. Com que a agenda possa avançar um pouquinho aqui no Brasil também, me colocar à disposição para tentar pensar junto, e somar na luta, porque a gente tem muito ainda para fazer. E, de novo, agradecer demais vocês, o trabalho de vocês, agradecer o convite, e, na verdade, eu estou só começando aqui a exposição.
e eu estou à disposição para a gente continuar conversando. Obrigada, Joana. Obrigada. Voltamos aqui. Obrigada, Joana. Muito bom, muito bom. É sempre bom a gente escutar uma pessoa que é de um campo diferente da gente e ver quantas interfaces temos, né? É, agora a gente vai para o Rômulo. Rômulo, você apresenta alguma coisa? Sim, eu vou fazer um Ok. compartilhamento de alguns slides. E obrigado, Joana. A ótima apresentação da Joana me serve como introdução para discutir os aspectos que envolvem as desigualdades e iniquidades em saúde, trazendo isso para a relação com os serviços de saúde, mas também com o que antecede a esse fenômeno. Ou seja, para que a desigualdade em saúde se realize, é preciso que um conjunto de fatores que antecedem exatamente essa condição de saúde que os indivíduos vivenciam se dê. Então, eu vou tratar deste assunto e haverá uma conexão muito forte com vários aspectos que Joana acaba de citar. Bom, imagino que vocês estejam vendo a tela que eu estou compartilhando. Ok. Muito bem, obrigado. Então, vamos em frente. Primeira coisa, uma questão importante é a gente ter uma clareza sobre os aspectos mais contemporâneos dessa discussão sobre desigualdade e iniquidade de saúde. Certamente, os alunos já viram esse tema em vários cursos, mas o que eu quero trazer para vocês é de questões novas que envolvem isso. A primeira delas é o seguinte: bom, o conceito de desigualdade todo mundo lembra, são as diferenças, os diferenciais que os indivíduos apresentam em relação à sua situação de saúde. E, obviamente, também o desfecho disso quando ocorre o óbito. As iniquidades, elas têm uma característica, porque ela tem uma dimensão moral. Ou seja, são desigualdades injustas. Nós somos desiguais. Cada ser é único. Entretanto, quando há uma diferença de acesso a bens e serviços de saúde, uma diferença em relação aos seus padrões epidemiológicos, e que isto ocorre em função de uma distribuição desigual de acesso a bens e serviços no sentido mais genérico, ou seja, um diferencial de oportunidade, aí nós estamos falando de uma iniquidade em saúde. Então, portanto, iniquidade, ela aprofunda o conceito de desigualdade em saúde, trazendo essa dimensão moral para o tema. Então, nós somos diferentes, entretanto, essas diferenças podem se converter em desvantagens, mesmo diferenças, por exemplo, em relação ao gênero, que são diferenças biológicas, mas elas podem se converter em desvantagens, em função da divisão social do trabalho, em função do preconceito, em função de processos culturais que implicam na perseguição de pessoas por terem um comportamento distinto ou se apresentarem de forma distinta em relação a um determinado tema. Eu gosto de dar um exemplo sobre a questão dos albinos em vários países africanos. É uma população que, em alguns países, vive segregada, porque pode ser submetida a assassinato ou violências mutilantes, em função simplesmente da associação entre a ausência, né, de pigmentação da pele e crenças sobre as propriedades curativas que partes desses corpos poderiam ter em função de outras para outras pessoas, né? Então, contextos desse tipo são os contextos que produzem as desigualdades e as iniquidades em saúde. Antes de entrar nessa questão mais geográfica, só alertando uma coisa importante. As feministas americanas trouxeram para a academia uma questão fundamental, que hoje é conhecido com o conceito de interseccionalidade. Vejam que os estudos de desigualdade, eles sempre buscam estratificar, ou seja, quais são as diferenças que as pessoas têm em relação a vários temas, renda, escolaridade, vínculo com o trabalho, etc.
Mas o que as feministas trouxeram é que, na verdade, a interação, os efeitos interativos entre essas condições socioeconômicas e outros aspectos, como cor da pele, como gênero, etc., eles se somam provocando uma situação de muita desvantagem em relação aos outros grupos. O debate começa justamente quando elas chamam atenção para o seguinte: se você é preta, pobre, com mais baixa escolaridade, com um trabalho de menor remuneração, etc., esse conjunto de fatores se somam no sentido de produzir uma situação muito mais desfavorável do que alguém que apresente atributos distintos em relação a cada um dos sistemas que eu me referi. Então, isso é muito importante, isso nos obriga, inclusive, enquanto um desafio metodológico, de como observar essas interações. Porque, como eu falei até então, a tendência é sempre estratificar em relação a apenas um fator, ou renda, ou escolaridade, etc., e sempre falando, inclusive, que essas variáveis, elas são, para usar um termo estatístico, autocorrelacionadas, ou seja, elas querem dizer mais ou menos a mesma coisa. Essa crítica que surgiu a partir dessas pesquisadoras e militantes é dizer o seguinte: não, isso é mais do que isso. Isso são fatores que potencializam uma condição desfavorável. Então, esse é um aspecto novo, um aspecto desafiador do ponto de vista metodológico, de como tratarmos as desigualdades e as iniquidades em saúde. Um outro tema importante é esse aspecto geográfico. Isso trazido por alguns economistas, onde eles apresentam o seguinte: dependendo de onde a gente nasce, nós passamos a adquirir uma espécie de bônus de nascimento. Isso vale para países, mas vale também para regiões dentro de um mesmo país. Ou seja, se você nasce, por exemplo, num país onde tem uma política robusta de proteção social, um sistema organizado de saúde, de melhor acesso às populações no sentido geral, isso apresenta uma grande vantagem em relação àquelas pessoas que nascem em outros lugares onde as políticas públicas não estão organizadas dessa forma. Então, esse bônus de nascimento, inclusive, ele acaba funcionando, por exemplo, no mercado negro de facilitar a entrada de pessoas em outros países através de mecanismos de imigração ilegal. Isto é monetizado. É muito mais caro, por exemplo, os coiotes favorecerem a entrada de alguém num país como Holanda, como Alemanha ou como países nórdicos, do que países como Grécia, por exemplo, que possuem sistemas públicos de saúde, de proteção social e outros temas menos fortes do que esses países que eu citei. Então, essa é uma condição importante. Dependendo de onde se nasce, há vantagens, ainda que se seja pobre. Há uma questão importante que eu queria chamar a atenção de vocês, é o seguinte: não existe essa coisa de um país que não tenha ninguém extremamente pobre. Isto não existe. Em qualquer lugar do mundo, mesmo em países que sejam mais igualitários, haverá sempre pessoas que estão numa condição muito desvantajosa, ou por causa da drogadição, ou por causa da imigração ilegal, ou por causa de um contexto muito particular de gravidez na adolescência e uma atitude expulsiva da família em relação a este membro, etc. Então, a questão é: não se trata de observarmos se o país tem um nível zero de extrema pobreza. Não é isso. É a capacidade que o país tem de identificar quem são esses membros mais vulneráveis e apresentar uma alternativa de superação para aquele contexto específico. Muito bem. As crianças, elas são muito sensíveis a essas desigualdades. Vejam, por exemplo, nos países em conflito, como Síria, como Afeganistão, como Iraque, ou os quatro países africanos que têm uma instabilidade política muito grande, ou situações mais ligadas à questão da pobreza, como é o caso do Haiti, por exemplo,
são países onde a mortalidade infantil é muito alta e também vários aspectos, vários déficits alimentar, educacional, etc., se acumulam em relação aos membros mais jovens dessas comunidades e tem um impacto enorme na vida delas quando adulto. Isso se sobreviverem, obviamente. Bom, aqui eu encerro essa parte conceitual. Notem que aqui em cima tem uma referência de um capítulo de livro que eu, Paulo Busch e Maurício Barreto produzimos. Inclusive, já deveria ter sido lançado. Estava previsto para ser lançado em agosto, mas por causa da paralisação da atividade editorial no Reino Unido, ele acabou atrasando. Então, eu nem sei se ele vai sair como... Ele vai sair como 2020. Só não sei se sai em 2020. É mais provável que saia no ano que vem. Bom, então, em relação ao que estava acontecendo no mundo, nós tínhamos um processo de, no geral, redução da pobreza, no geral, no mundo inteiro, mas se vocês olharem, esses são indicadores da Agenda 2030, ou seja, de desenvolvimento sustentável. E aí, temas que interessam à questão da saúde, ou como determinantes, como aparece nesse objetivo 1, nesse indicador ligado ao objetivo 1, onde vocês podem ver no canto esquerdo de quem olha, em relação à não pobreza. Olhem que a curva da América Latina e Caribe apresentava uma questão importante, ou seja, uma inflexão, o que quer dizer para baixo, indicando que estávamos num processo de crescimento da pobreza, que aconteceu num fenômeno mais recente. Vou voltar a esse tema já já. Em relação aos temas ligados à saúde, saúde, bem-estar, etc., tínhamos um vetor favorável ou de estabilidade, como vocês podem ver nessas curvas por macro-regiões apresentadas aí mais à direita de quem vê. Bem, estávamos assim até 2019. Quando nós comparamos, obviamente, o Brasil, o Canadá e o México neste mesmo relatório, eles vão apresentar, digamos assim, desafios distintos. Essas setinhas que vocês conseguem observar, elas apresentam uma tendência de estagnação, uma tendência de crescimento ou de piora em relação a cada um desses indicadores. É preciso ver o vetor, para onde ele está apontando, porque alguns indicadores, por exemplo, nós estamos falando quanto mais, melhor. Ou às vezes, em outra direção. Quanto mais, pior. Então, depende de a gente olhar a situação de cada um dos indicadores. Mas o fato que eu queria chamar a atenção de vocês neste slide é as diferenças entre o Brasil e o Canadá, obviamente, mas também, ao mesmo tempo, comparar com o México, que é um país da América Latina que mais se aproxima do Brasil, pelo tamanho da população, pelas circunstâncias de organização do serviço público, pela capacidade de produção de políticas públicas e mesmo pelo desempenho econômico. Então, observem que, mesmo em relação ao México, o Brasil apresentava desafios interessantes, importantes da gente considerar. Bom, neste período, esse período que antecede a pandemia, estava em alta políticas de austeridade fiscal. Nós tivemos um processo de crescimento do investimento público muito forte na década passada. Isso aconteceu por um processo de expansão de políticas públicas e aconteceu de forma diversa na América Latina, por exemplo. Nós tivemos um crescimento, sobretudo, da proteção social. No caso brasileiro, tivemos uma estagnação da saúde, o crescimento primeiro, depois uma estagnação. E no caso da educação, por exemplo, um crescimento, mas em algum momento um crescimento muito deslocado na direção do ensino superior. Já a proteção social cresceu muito, deu um salto. O Estado era pouco presente, então parte dessa intervenção era muito realizada pelo setor caritativo, e aí o Estado passa a atuar de uma forma organizada e aí dá um salto. Houve uma resposta a esse tipo de expansão do gasto público na década seguinte, que é esta qual está se encerrando, a partir de políticas de austeridade fiscal. Todo mundo lembra o que aconteceu no Brasil na Emenda Constitucional 95, que é justamente essa resposta a esse processo de crescimento, que teve um efeito inclusivo muito grande na sociedade brasileira e latino-americana no sentido mais geral. E essas políticas de austeridade, elas acabaram provocando uma redução
importante no investimento público. E, portanto, um efeito muito grande sobre o acesso a bens e serviços públicos, inclusive da saúde. A saúde foi profundamente afetada por isso. Isso teve um impacto, quando nós olhamos, por exemplo, esse slide de uma publicação, um texto que eu fiz, onde eu busco compilar os principais estudos nos países do hemisfério norte, então, portanto, os países mais ricos, e esses estudos indicam um impacto importante dessas políticas de austeridade, esta redução de investimento em transtornos mentais, doenças infecciosas, doenças crônicas não transmissíveis, principalmente cardiovasculares e doenças da infância. Então, nós tínhamos já um processo de um impacto negativo dessas escolhas econômicas sobre a saúde da população em geral. Eu queria contar uma coisa para vocês, que é o seguinte, eu participei do governo, fomos inclusive colegas em determinado momento com a Adriana, a Joana, e uma coisa que muitas vezes eu ouvi, independendo da orientação ideológica de quem fala, dizendo que é possível fazer mais com menos. Eu nunca vi isso na minha vida. Eu já vi se fazer menos com menos. Mas mais com menos é um dos grandes mitos da administração pública. Então, agora nós estamos fazendo muito menos com menos. Este é um modelo que busca explicar esse tipo de efeito da austeridade, onde nós temos um âmbito societário, que vocês veem mais acima, e um âmbito domiciliar individual, que vocês veem mais abaixo. Eu vou detalhar um pouquinho isso para ficar mais fácil. Quando a gente olha nesse âmbito societário, o que eu quero dizer? Cortes no financiamento corporativo, ou seja, as empresas reduzem o seu investimento, e isso impacta principalmente o acesso aos planos de saúde. Então, os trabalhadores e nós, porque a grande forma de financiamento do setor privado no Brasil é a partir do financiamento corporativo. Ou seja, as empresas bancam o plano de saúde dos seus trabalhadores e parte dos familiares. Porque é caríssimo fazê-lo de forma individual. Quem tem um familiar mais idoso sabe do que eu estou falando muito bem. Queda nas doações à medicina filantrópica. Isso também impactou, porque a medicina filantrópica é a retaguarda hospitalar do próprio SUS. Então, esse enfraquecimento do setor filantrópico é um enfraquecimento também na prática da retaguarda hospitalar para a população pobre. Também houve uma redução brutal do gasto social público. Isso foi falado um pouco, e vocês vão receber também, que estão nos ouvindo nesse momento, os alunos e outros, desse próprio manifesto da Brasco, uma carta justamente chamando atenção para a redução do investimento em saúde em função da Emenda Constitucional 95 e os impactos. É isso que eu estou tentando escrever para vocês. Bom, como consequência, portanto, dessa redução de investimento no setor privado, na medicina caritativa e no gasto público, nós temos, portanto, uma redução da oferta. Fechamento de unidades, redução de jornadas, uma rotatividade nas equipes, uma redução de equipes e várias questões desse tipo. Há também uma redução de investimento em pesquisa e desenvolvimento e gestão, coisas que, em geral, a gente não observa. Mas isso tem um impacto muito grande, por exemplo, na redução da vigilância epidemiológica, na vigilância sanitária e nos aspectos também envolvendo vigilância ambiental. Então, é uma forma de desarticular a política, é justamente reduzir a sua capacidade de regulação desses serviços que são prestados à população, tanto pelo setor privado como pelo setor público. A outra dimensão, ela é individual e familiar, onde nós temos as pessoas que perdem o emprego ou que têm uma redução do seu salário a partir de uma redução de jornada de trabalho, ou onde as políticas de austeridade implicam também uma redução das transferências públicas, ou Bolsa Família,
BPC, existe uma discussão permanente no benefício de prestação continuada sobre desatrelar, ou como dizem, ao salário mínimo, ou seja, deixar o salário mínimo deixar de ser referência para as pessoas, o que implicaria certamente numa perda, não só nominal, uma perda real em relação ao valor dos rendimentos recebidos. E também essa própria discussão agora do auxílio emergencial ou o financiamento da nova Bolsa Família, justamente essa discussão sobre isso, ter espaço fiscal para poder financiar essas políticas. E isso traz uma consequência, o empobrecimento que as pessoas passam a ter em relação às suas atitudes frente aos riscos. Aspectos nutricionais, há uma modificação da dieta, um empobrecimento da dieta, a questão do estresse, o uso abusivo de álcool em grupos específicos, em outros, às vezes tem um efeito diverso, porque as pessoas passam a consumir menos álcool porque tem menos dinheiro. Mas no mundo isso é uma coisa muito controversa. Por exemplo, ali na Rússia e os países que fizeram parte antigamente da União Soviética, as pessoas passaram a produzir álcool em casa, em um álcool de péssima qualidade e profundamente danoso, bebida alcoólica, né, de péssima qualidade, profundamente danosa à saúde das pessoas. E temos também mudanças, inclusive em relação ao comportamento sexual, que eu não citei aqui, mas isso também aparece na literatura. As pessoas assumindo mais riscos e aí, portanto, sendo infectadas por doenças venéreas. Bom, então, o que acontece na prática? Nós temos, nessa dimensão lá em cima, na societária, temos uma perda da qualidade do atendimento, ou por diminuição, ou por maior precarização, e para as pessoas uma redução de acesso e um aumento da doença e da morte. Bom, então o contexto da pandemia, ele vem de uma forma avassaladora, com uma velocidade muito grande no mundo, e o que explica, sobretudo, o nosso modo de vida. Porque, embora seja um vírus com grande capacidade de contágio, ele, por sua vez, é menos do que outros vírus do qual a gente está lidando com ele já há mais tempo. Na verdade, é a nossa forma de se deslocar pelo mundo, enquanto indivíduos, ou na nossa própria capacidade de distribuição de mercadorias pelo mundo, de interconexão, interdependência e muita celeridade, é que explica a velocidade com a qual esta pandemia se alastrou. Também existe uma diferença muito grande, a Joana chamou a atenção disso, em relação às diferenças nas capacidades instaladas de enfrentar a doença. Agora, vejam, nessa doença em particular, há uma coisa curiosa. Países com muita capacidade instalada, países com a maior capacidade instalada no mundo, como os Estados Unidos e o Reino Unido, tiveram e estão tendo uma performance pífia no enfrentamento da doença. Desastrosa, no caso dos Estados Unidos, e mesmo criminosa, poderíamos dizer assim. No campo econômico, nós vemos uma sincronicidade com uma crise econômica. E acontecia em parte porque já havia uma tendência, vejam que o performance da economia brasileira no primeiro trimestre, portanto, antes da pandemia, já era medíocre. E a pandemia vem e aprofunda isso. E cria uma certa instabilidade política também. A diferença, aí reforçando o que Joana também falou, em relação à raça, renda, região do país, a capacidade de lidar com isso, em parte também pela discriminação que pessoas ou regiões já vivenciavam. E, obviamente, que as estratégias eficazes de enfrentamento disso, no caso brasileiro, foram negligenciadas, o que leva à nossa situação, onde nós temos já a pandemia instalada há muito tempo no Brasil, e uma das piores performances do mundo no manejo dela. Eu estou concluindo para chamar a atenção de vocês o seguinte. A expectativa que se tem é que nós tivemos uma queda rápida. Vocês veem aí este gráfico onde a China teve uma queda rápida, mas já se recuperou e tende a sair este ano com um PIB positivo. Não, claro, nos padrões chineses, que é muito mais alto, mas um PIB positivo nessas circunstâncias é impressionante. E temos as outras regiões, inclusive a América Latina, vocês conseguem ver nesse gráfico, uma das situações de maior
aprofundamento da crise econômica e uma dificuldade de sairmos de forma mais imediata. Então, pegando aquele modelo teórico que eu mostrei a vocês e agora ajustando, essa é uma publicação que nós vamos lançar agora, de um capítulo de livro que vai ser lançado agora em dezembro, mas já sai com a data do ano que vem, onde nós observamos o seguinte: havia umas medidas de austeridade que ficam enfraquecidas nesse momento, porque o Estado precisa se endividar, precisa ter espaço fiscal para investir, e o fez. O Brasil vai sair esse ano com uma dívida pública de 100% do PIB, mais de 100%, fala-se em 102%. Entretanto, com uma péssima performance no sentido de combater a doença, o que mostra muito da incapacidade de combinar medidas econômicas com medidas sanitárias efetivas. Notem que ano que vem está se discutindo de novo o retorno das medidas de austeridade. E o pior é que nós entraremos no ano que vem já com déficits muito grandes em função deste ano, um grande desemprego, com uma renda rebaixada. A minha hipótese, nós ainda não temos dados sobre isso, é que nós teremos uma situação curiosa quando olharmos para o que aconteceu em 2020. Nós teremos possivelmente um crescimento da pobreza com redução de desigualdade. E por que isso? Porque parte da classe média brasileira ficou empobrecida por conta da pandemia. Então, ainda que esse benefício emergencial tenha sido distribuído amplamente, ele consegue elevar a renda das pessoas muito pobres, mas ele não é suficiente para cobrir os níveis de renda que as pessoas de classe média estão vivenciando. Então, dessa forma, vai haver uma redução da desigualdade, porque os muito pobres vão ganhar mais do que ganhavam em geral, só que a classe média vai ganhar menos do que costumava ganhar. Então, no fundo, é uma redução de desigualdade pelo rebaixamento do teto, no sentido mais geral. Isso, obviamente, não entra os mais ricos. Mas é uma mobilidade que ocorre entre os setores de estratos médios e os muito pobres. Essa é a minha hipótese, mas isso ainda a gente vai ter que verificar. Bom, para enfrentar esse problema, então, nós precisamos ter um objetivo específico de combater a desigualdade e iniquidade em saúde. Nós precisamos intervir nos determinantes sociais da desigualdade em saúde, ou seja, aquele conjunto de políticas que permitem com que as pessoas sejam melhor qualificadas, estejam melhor preparadas para dar conta dos seus desafios da vida, não apenas em relação ao mercado de trabalho. Melhorar as condições de vida e superar os mecanismos de exclusão relacionados às barreiras de acesso ao sistema de saúde. E aí existe esse modelo que, se vocês tiverem oportunidade, deem uma olhada, onde ele procura mostrar este jogo entre os aspectos que envolvem a produção das desigualdades, as questões que envolvem a pandemia propriamente e o resultado no sentido de mitigar os efeitos das iniquidades. Eu não vou entrar em muitos detalhes, apenas deixar claro como é interessante esse esforço teórico de apresentar um modelo de superação dessa condição. Bem, como último slide, o que a gente pode esperar do futuro? Uma sobreposição, portanto, de crises, no sentido sanitário, humanitário, ou detalhando, econômico, político e social, e uma dificuldade de fazermos projeções. Porque até então os modelos, eles se davam conta da primeira onda da pandemia. Agora que temos uma segunda onda no hemisfério norte e alguns países da Ásia, alguém já arriscando um palpite de que o Brasil está próximo disso? A ver, porque podemos ter flutuações entre a primeira onda e a segunda onda, que não necessariamente seja uma antecipação da segunda onda, mas de qualquer forma, como o país vai reagir a esse momento que nós estamos observando de um crescimento de casos e também, obviamente, casos formas graves da doença, isso também provoca um impacto importante na economia. E todas essas estimativas que estamos fazendo ainda não comporta esse momento mais imediato. Então, portanto, nós teremos uma situação de um 2021 que é pior do que nós imaginávamos há, por exemplo, 4 semanas atrás.
Bem, e aí eu encerro essa apresentação inicial e vamos conversar. Muito obrigado. Obrigada, Rômulo. Muito obrigada, viu, Rômulo? Acho que a sua última questão aqui é de uma provocação para a gente, olha, e vem muito complementar as questões que Joana trouxe. Pessoal, a gente reitera aqui questões, críticas, perguntas, sugestões, comentários podem ser apresentados no chat, tá? Estamos aqui no aguardo. Agora a gente vai abrir para a Brenda e para a Marcélia. Brenda, você quer começar primeiro ou Marcélia? Quem começa? São as nossas duas debatedoras, enfim. Vamos lá, Brenda, pode ser você? Olá, boa tarde a todos, eu sou a Brenda. É um prazer enorme estar aqui com vocês e um desafio pessoal também, porque é muita responsabilidade, mas vamos lá. Eu queria trazer para o debate, para ampliar o debate com a Joana, a questão do tema da cobertura universal versus acesso universal, que parece ser tão polêmica, mas eu acho que pode ser importante também para a gente entender algumas coisas melhores quanto a essas oportunidades do futuro, né, que você colocou. Porque me parece que o direito à saúde é uma concepção contra-hegemônica, né, numa sociedade capitalista, me parece. E aí a gente fazer com que as pessoas comprem serviços de saúde para ter uma cobertura ampliada, será que isso não vai promover iniquidades, uma vez que vai depender financeiramente disso? Uma outra questão que eu queria colocar, e aí para os dois, é que eu tive a oportunidade de perguntar para os meus pacientes, os usuários, né, na abordagem comunitária, na estimativa rápida participativa, se eles achavam que saúde era um direito. Curiosamente, a maioria respondeu que não. E eu perguntava, como então você deveria ter acesso? E aí eles falavam, eu devia ter o direito de trabalhar para pagar um plano de saúde. E é por isso que acho que a minha pergunta de pesquisa está me direcionando para esse assunto. E aí eu fico pensando, como que a gente publiciza, né, esse direito, assim, né, numa sociedade que às vezes promove cidadania na concepção burguesa de agregar as sociedades das classes mais baixas sem executar de fato esse direito. Por fim, eu gostaria de colocar uma última questão, talvez mais diante da conversa com o Rômulo, que é, percebo no seu texto, Rômulo, que a gente foi estimulado a ler na sua palestra, que nós lá da equipe de saúde da família vamos ser quem vai segurar, né, essas mudanças sociais que as iniquidades, a ampliação das desigualdades impactam, né, no aumento dos fatores de risco, das doenças crônicas, e ao mesmo tempo que a gente vai receber mais pessoas doentes, a gente está sendo, tá recebendo impactos na própria política de atuação da equipe de saúde da família, o que faz a gente ficar enfraquecido, né? No Rio de Janeiro, em especial, a gente tem greves de saúde na área da saúde desde 2017, 2017, 18 e 19, com a redução do serviço de saúde. E aí fico pensando também como que a gente pode potencializar o nosso trabalho já lá na ponta diante disso. Ok, vamos. Obrigada. Obrigada, Brenda. Vamos lá, Marcélia, contigo. Oi, boa tarde, professores, Joana, Rômulo, um prazer enorme estar aqui, uma responsabilidade. A Diana me apresentou como assistente social, mas eu também estou gestora numa unidade de saúde que vivencia todos esses conflitos num lugar de extrema vulnerabilidade aqui na 5.1. E aí eu fiz algumas anotações pertinentes em relação à fala da Joana, que eu me identifiquei, e aí o meu cenário está posto, né? Nesse Brasil excludente das minorias, eu coloquei o índio, o negro, e aí você traz na sua fala um marco histórico, né, de todo o direito à saúde, e aí o meu tema fala exatamente das barreiras de acesso, você pontua algumas subdimensões do acesso, que é a acessibilidade, né, que é essa oferta a quem mais precisa, e a disponibilidade, que é exatamente a instalação de bens e serviços aos grupos que necessitam, as minorias. Então, achei isso bastante interessante. Outra questão que eu queria trazer para a Joana era em relação às bases jurídicas, né, esse marco super importante que você traz e que a gente vivencia, né, tão lentamente, que é o direito à saúde e dever do Estado. Acho importante isso também, poder questionar isso, né? Diariamente, a gente vê cada vez mais nossos direitos da população sendo expropriados, em especial as minorias, né?
a pessoa com deficiência, ao negro, ao indígena, à comunidade LGBT. E aí eu fiz um questionamento aqui também para que você falasse um pouco mais da sua experiência em relação a esses grupos que eu me identifiquei, porque eu tenho uma passagem pelo NASF e pelo consultório na rua, e eu fico alegre com a sua passagem no De Braços Abertos. Gostaria que você falasse um pouco mais da sua experiência nesse sentido. E quando você fala das políticas diferenciadas em atenção às pessoas em vulnerabilidade, em especial no cenário COVID, uma vez que Rômulo coloca a relação do auxílio emergencial, os impactos da saúde a essa população vulnerável no recorte de raça e gênero, né? E eu gostaria que você falasse um pouco mais sobre isso. Em relação ao Rômulo, eu deixei uma pergunta lá no nosso grupo para a Adriana. Gostaria que você falasse um pouco mais da política de austeridade e impacto na atenção primária. A gente percebe na atenção primária, né, com todo o recorte na mudança da política nacional da atenção básica, no financiamento que era pelo PAB fixo e o PAB variável, um pagamento anterior e bem crítico por produção, agora a gente recai no financiamento que é dado pelo cadastramento da população adscrita, né? Esse cadastramento vem pelo Cartão Nacional do SUS, e você coloca também alguns impactos em relação às doenças, aos agravos, algumas doenças no Brasil como febre amarela, sarampo, a polio, os riscos e agravos que essa população vem sustentando, principalmente em relação à vulnerabilidade. É, me identifiquei também, porque eu vou falar de barreiras de acesso, né, Rômulo? Como também a interseccionalidade, que uma das autoras que eu converso, que é a Carla Cotirene, feminista negra, que discute também esse tema, né? Fala da desigualdade, mas fala que um conjunto de fatores torna um grupo mais vulnerável que outro, sim, e isso se tornou bastante claro nessa pandemia do Covid. Então, diante de todos esses meandros que a atenção primária vem passando, de subfinanciamento, de sucateamento, desmonte da atenção primária, através de corte de gasto público, de uma parcela da população que não vem sendo atendida, né, pela estagnação ou a baixa cobertura da atenção primária, diminuição, que foi o caso do Rio, como Brenda colocou, de uma série de greves, fala de uma população que no momento pandêmico tem um apoio do auxílio emergencial, mas tem um sistema de desproteção, que é o SUAS, e também o próprio SUS sendo sucateado. Gostaria que você falasse, e é uma pergunta que você coloca, né? O que esperar do futuro? E aí eu pergunto, é possível um diálogo entre a política de austeridade e um SUS universal e equânime diante de tudo que a atenção primária vem vivenciando com os seus trabalhadores adoecidos, né? Com burnout? E ainda não sei se o Congresso aprovou o profissional de saúde na condição de adoecido pelo Covid-19 como uma doença ocupacional. Então, diante de tudo isso que a atenção primária vem sofrendo no Brasil e com a fala anterior do ministro, que era necessário, né, que você colocou muito bem sobre a emenda constitucional, que congela os gastos da saúde pública por 20 anos da educação, e quando ele defende essa fala, o ministro conversa com a austeridade e diz que é em nome da eficiência dos gastos públicos. Ele coloca isso quando ele baixa essa emenda constitucional. Então, gostaria que a Joana respondesse dessa forma, em relação a um pouco da sua experiência no Juventude Viva, nos Braços Abertos, conversando com as políticas diferenciadas a um público vulnerável. E a pergunta que eu deixo, pode ser para os dois mesmo, é se é possível um diálogo entre a política de austeridade e conversando com as vulnerabilidades, né? Um SUS universal, equânime, que garanta os direitos sociais. Obrigada, Marcélia. Obrigada. Antes de abrir para os nossos convidados, a gente tem mais uma questão aqui, que é da Corina Mendes. Corina Mendes é do Instituto Fernandes Figueira. Ela pergunta, aliás, uma pergunta bem curiosa. Gostaria de saber as opiniões dos palestrantes sobre a possibilidade da oferta vacinal da Covid passar a ser de responsabilidade dos municípios e estados. Ela também mandou um outro comentário que fala o seguinte: essa interpretação jurídica sobre as obrigações das diferentes esferas de gestão não colocaria em risco preceitos constitucionais, princípios do SUS e o próprio Pacto Federativo? Bom, eu agrego, né? Como é que a gente faz tudo isso? Como é que é fazer mais com menos, né, Rômulo? Todas essas questões que foram trazidas. Vamos lá, acho que está aberto para a Joana, para a Rômulo, fazerem comentários, responderem. Joana, quer falar primeiro? Pode ser? Claro.
Bom, primeiro, muito obrigada pelas perguntas. Foi ótimo escutar o Rômulo. De novo, obrigada pela oportunidade e essas perguntas foram muito boas também. Eu vou começar pelas perguntas da Brenda, mas eu acho que aí eu já dialogo com a pergunta da Marcélia sobre a questão das políticas de austeridade que foram para o Rômulo, mas acho que eu vou misturar um pouco de tudo. A questão da cobertura universal e do acesso universal, eu primeiro chamaria a atenção que o Brasil é um país com mais de 200 milhões de habitantes, mas é o único no mundo com mais de 100 milhões com acesso universal à saúde. Então, nenhum país no mundo com mais de 100 milhões garante ou reconhece o direito à saúde de maneira universal. E o Brasil, com 200 milhões, reconhece. Então, é um desafio em si que nenhum outro país no mundo tem. Isso significa assim, que desafios e problemas vão acontecer que só o Brasil vai ter para lidar e aprender, e dificuldades, e isso vai passar por um momento por ir conquistando a cobertura universal. E aí eu acho que tem a ver com o ponto de também ir conquistando direitos, né? Que foi um pouco do que eu falei no início. Direitos humanos são um processo de conquista. Então, primeiro você conquista o reconhecimento ao direito. Depois você conquista o que esse direito significa. E, finalmente, você reconhece as necessidades de implementação, como está sendo implementado, para quem está sendo implementado. E aí você vai melhorando a qualidade da garantia desse direito. Eu entendo que no Brasil a gente tem um nível alto de reconhecimento ao direito à saúde a partir do momento que nossa Constituição reconhece o acesso universal à saúde, o direito à saúde de maneira universal num país com 200 milhões de habitantes. E aí a gente precisa, nessa luta, estamos todos e vocês na linha de frente, pela cobertura universal e pela efetividade desse acesso universal. Que, de fato, a questão da política de austeridade ou de se é possível ou não, eu acho que a questão da pandemia trouxe para todos os países do mundo se é possível ou não ter um sistema de saúde. E aí eu acho que na humanidade, assim, mudanças na humanidade eu não acredito muito, né? Eu trabalho com direitos humanos há 25 anos, eu não acredito muito que a humanidade vai melhorar. Sou um pouco cética com isso, mas a necessidade de melhorar os sistemas de saúde, eu acho que não vai ter muito jeito. Os governos entenderam que não tem o que fazer. Eu estava até agora morando nos Estados Unidos, porque eu trabalhava na comissão, e lá não tem um sistema de saúde. Você tem que pagar por tudo. Tudo mesmo. Inclusive a ambulância que vai te socorrer se você é atropelado. Eles tiveram que montar um esquema de atender as pessoas com Covid. As pessoas vão se endividar depois, elas vão ser atendidas e vão se endividar. E eles vão conviver com essa dívida eterna. Essa conta não vai fechar, vai dar errado, está tudo descontrolado. Então a questão é contra-hegemônico, concordo, porque qualquer garantia de direitos universal tende a ser contra-hegemônico num sistema capitalista. Mas, por outro lado, tem algumas coisas que são base de sustentação. O sistema capitalista não aguenta com uma pandemia sem atenção à saúde, porque as pessoas vão morrer e vai quebrar. Então, eu acho que tem aí uma coisa da pandemia de valorização de um acesso universal, de valorização de um sistema de saúde. Acho que a questão da oferta vacinal, inclusive, não vou entrar agora na questão de competência, mas eu acho que a experiência do SUS e a experiência de oferta de vacinas do Brasil
vai também demonstrar como o Brasil está preparado melhor que outros países nesse momento para oferecer as vacinas e vai de novo demonstrar a importância de ter um sistema público estruturado e universal. Então, mas eu acho que talvez seja um momento de avanço no direito à saúde por uma questão de pandemia. Veja, não tem jeito. Se os estados não oferecerem atenção à saúde, vai dar ruim. Até porque essa pandemia ainda tem um bom tempo aí de problema e vai vir outra, virão outras. É bom a gente estar preparado. Então, eu acho que aí a gente tem uma mexidinha no cenário, na questão do acesso universal e cobertura universal e investimento, não por consciência humana de ninguém, mas por uma questão de sustentação do próprio sistema capitalista, que é mais importante ter uma cobertura universal de saúde do que não ter. E aí o que a gente vai ter que continuar brigando é pela qualidade, pela acessibilidade, e aí entrar um pouco já na pergunta da Marcele para não me estender tanto. Desculpa, eu só queria fazer mais uma questão, que é a história do seu paciente, de se ver como sujeito de direitos. E aí eu acho que essa é uma questão que não é exclusiva do direito à saúde, é de direitos humanos em geral. E essa é um grande desafio de direitos humanos, e aí é uma necessidade forte de conscientização e de educação em direitos humanos, e que é totalmente compreensível. As pessoas não se veem como sujeitos de direitos porque elas não recebem os direitos em geral. Normalmente o Estado chega até elas com muita violência, chegam com elas com polícia e repressão, e não com oferta de serviços e direitos. Então, elas não se sentem elas como sujeito de direitos. E aí elas veem o Estado atuando em cadeias, em delegacias, e aí, eventualmente, se você vai pensar em direitos, quem é o Estado que está fornecendo direito? O preso. A pessoa não vê ela recebendo direitos. Aí começa o argumento. Bom, então só o preso recebe direitos e eu não recebo direitos? E aí então fala, bom, então direitos humanos é só para bandido? E aí começa toda a bola de neve de desconhecimento e de separação das pessoas com os seus direitos, e ao invés de brigar por seus direitos, começam a ficar contra os direitos. Então, essa recolocação do debate de que as pessoas são sujeitos de direitos, que saúde, educação, trabalho, moradia, direito ao voto, direito à alimentação, é tudo direito, e que as pessoas são sujeitos de direitos e que todos nós vamos brigar por garantia desses direitos de maneira universal, acho que recoloca o debate de direitos humanos de uma maneira em geral. E aí, é a segunda parte do problema, que é a questão das pessoas em maior vulnerabilidade. Porque depois de você se reconhecer como sujeito de direito, você também precisa começar a se reconhecer como sujeito que tem mais ou menos privilégios em uma sociedade. E aí, quando você reconhece seus privilégios, você tem que entender que, eventualmente, você vai ter políticas que não são para você. Porque você já tem aquele direito mais garantido, ou você não precisa daquela política, porque você está com aquela parte da sua vida resolvida. E aí você abre as possibilidades de construção de políticas públicas diferenciadas para pessoas que precisam de uma atenção especial para garantia de direitos que não estão garantidos. Então, na questão do Braços Abertos, por exemplo, a gente trabalhou o projeto de redução de danos com base em experiências internacionais, experiências de Nova York, experiências do Canadá e experiências de São Bernardo do Campo também, que já estava bem avançado em uma atenção integral à população em situação de rua, principalmente. E uma pesquisa, várias pesquisas que foram feitas na Cracolândia, percebendo que 85% das pessoas da Cracolândia eram egressas do sistema prisional, que não tinham escolaridade, a maioria era negra
e que tinha rompido vínculos com a família. Ou seja, essas pessoas, ainda que fossem, que tivessem, que parassem de usar o crack por um momento, não tinham o que fazer. Elas não iam ser, não iam arrumar um emprego, não iam ter uma casa para voltar, não iam nada, e elas iam voltar para Cracolândia, porque afinal era o melhor lugar que elas podiam estar naquele momento. Então, a partir dessa compreensão, se entendeu que já se sabia que, né, que qualquer coisa de internação compulsória ou um mero tratamento específico para drogadição não surtia qualquer efeito, mas com esse entendimento mais abrangente, foi possível criar uma política que aí você contratava a pessoa para um serviço para a prefeitura, e aí com todo o entendimento que era um processo de aproximação, de construção de vínculos, que aquelas pessoas elas tinham sido marginalizadas da sociedade ao seu extremo. Então, para você reconstruir aquele vínculo e para trazer a pessoa de volta, demandava tempo, demandava esforço, que não ia ser igual a qualquer outra política. Então, toda uma compreensão de que ali era importante fazer um trabalho diferente para aquelas pessoas. E foi muito gratificante ver que deu resultado. Só que era muito lento. E na gestão pública, a lentidão não dá mídia e muda a gestão. E aí as políticas públicas acabam perdendo a continuidade. E esse é um dos motivos que a participação social é tão importante nas políticas de saúde, porque a participação social é o que garante a continuidade de políticas públicas. Porque pode mudar a gestão, mas tem aí um conceito do que deve ser feito. Nesse caso, infelizmente, tem uma disputa política muito grande em volta desse tipo de abordagem. Ainda não foi possível manter uma política como essa. Mas, enfim, eu não vou me estender mais, acho que eu já falei bastante. Acho que tem só a questão das responsabilidades compartilhadas, mas eu acho que isso, a Constituição mesmo fala bastante das responsabilidades de cada ente federativo na gestão da saúde. Acho que vocês sabem melhor que ninguém, quanto mais na ponta, mais efetivo é o trabalho da saúde, mas precisa trabalhar com um sistema, né? Por isso a ideia do sistema único, mas eu acho que a questão das responsabilidades compartilhadas é essencial e prevista constitucionalmente. Acho que não tem necessariamente um conflito entre isso, entre essas questões. Bom, desculpa, qualquer coisa eu volto se eu deixei passar alguma coisa. Obrigada. Muito bom, Joana. Vários elogios para você aqui no chat, viu? Excelente, excelente. É tão bom a gente escutar, né, uma advogada falando essas coisas todas. É encantador, né? Falar de redução de danos, falar de direitos humanos. É maravilhoso ter você aqui, Joana. Agora o Rômulo. Vamos passar para você, Rômulo. Obrigado, Adriana. Obrigado, Joana. Bom, primeiro eu queria abordar o que Brenda trouxe, essa questão da saúde como direito. Interessante que essa tensão que existe entre o setor público e o setor privado, ele atravessa a história do sistema de saúde no Brasil e ele está presente na Constituição. A Constituição, ao mesmo tempo que ela diz que a saúde é um direito universal, integral, etc., ele diz que o mercado, ou seja, a comercialização da saúde está liberada. Então, essa tensão está presente, inclusive, na Constituição. E o debate ideológico, obviamente, atravessa essa questão. Então, vários autores, o Genilson Paim e outras pessoas, alertam que um dos principais problemas do SUS é a sua fragilidade ideológica, no sentido de que aqueles que são contra a atuação do setor público na saúde não conseguem mobilizar a população em geral, que seria o principal beneficiário desse tipo de política, para defender o SUS. É todo um processo, na verdade, de minar a credibilidade do SUS, a legitimidade do SUS, como um sistema que resolve
às necessidades da população em relação à questão da saúde. Então, mas isso acontece não apenas com a população em geral, acontece com os profissionais de saúde, os próprios profissionais de saúde que estão no SUS, inclusive. Né? Há um enfraquecimento em relação a essa defesa. Eu participei a convite da CEPAL num debate ontem sobre a Constituição chilena. Como a Constituição chilena vai, a reforma constitucional que o Chile está começando, vai tratar da questão da saúde. O que é interessante nessa discussão é justamente como os chilenos estão resgatando a questão do direito à saúde e a outras políticas públicas, já que eles fizeram um movimento muito distinto do resto da América Latina, que foi uma opção por um Estado muito pequeno, uma presença, portanto, muito pequena do Estado em várias políticas públicas. Então, é interessante observar o que está acontecendo no Chile, porque é uma discussão que aconteceu na América Latina nos anos 80, início dos anos 90, só que 30 anos depois. E 30 anos depois, muitas coisas são diferentes. A própria ideia de um Estado robusto, um Estado presente em várias áreas, hoje está muito enfraquecido, inclusive na Europa. Há várias reformas de sistemas de saúde no mundo inteiro, reduzindo a presença do Estado em várias áreas. A questão da saúde da família e a pandemia, como potencializar? O Brasil cometeu vários erros. Veja, existe uma coisa interessante. Para uma situação de emergência sanitária desse tamanho dar certo, é preciso que a gente tenha muita capacidade de mobilizar nossas competências. Isso é verdade, e não soubemos fazer isso. E uma delas, inclusive, é a atenção primária. Agora, para uma coisa dar errada desse tamanho, é preciso que a gente tenha cometido muitos erros ao mesmo tempo. Então, ou seja, a competência tem que ser devidamente mobilizada, mas para a competência chegar a esse tamanho, houve uma mobilização de erros impressionante. Uma delas é montar toda uma estratégia baseada na atenção hospitalar, em alguns casos criando hospitais de campanha como se fosse um modelo chinês, e que agora esse modelo mesmo está em crise, porque as alternativas de mobilizar leitos que estavam ociosos foram muito mais eficazes e muito mais baratas. E a atenção primária, que o Brasil tem disseminado, capilarizado, etc., teria uma possibilidade de fazer um acompanhamento dos suspeitos, trabalhar no sentido de fazer uma boa divulgação das medidas sanitárias necessárias, as medidas de prevenção. E isso, em alguns lugares, inclusive no Rio de Janeiro, foi um exemplo desse. Houve um debate no sentido contrário, que a atenção primária não deveria se envolver com isso. Vocês devem ter ouvido, pelo menos, os ecos dessa discussão. Então, o Brasil deveria ter mobilizado de cara aquilo que ele melhor sabe fazer. E não fez isso. Então, agora está correndo atrás do prejuízo. Mas precisa correr. Porque nós estamos no curso da pandemia. Então, a primeira questão é sim colocar a atenção primária. Inclusive, a própria Fiocruz fez um inventário de quais seriam esses tipos de ações, onde ela pode atuar em várias frentes. Agora, você tem razão. É um grupo de profissionais mais expostos, onde a desigualdade também se expressa quando se olha quem são os profissionais que foram mais atingidos pela pandemia, não são os médicos. Em relação à questão de gênero, faz uma diferença também, as mulheres são mais atingidas, tanto em relação às que estão atuando na frente de cuidado aos pacientes, como em casa, na retaguarda, no cuidado aos doentes, etc. Então, novamente, a divisão social do trabalho age desfavorável à mulher. Em relação ao que Marcela nos traz sobre austeridade na atenção primária, um pouco você mesma já inventariou, né? Há um enfraquecimento da atenção primária, com certo enfraquecimento do nosso sistema de saúde por causa da redução do investimento. Então, não se trata de congelar o investimento, se trata de reduzir o investimento. É disso que nós estamos observando, porque esse investimento em saúde
Ele é penalizado de duas formas. Uma pela redução e a outra pela não execução. Então, este ano, o ano passado, já houve uma execução abaixo dos recursos disponíveis e este ano a tendência é a mesma coisa. A execução do Ministério da Saúde está baixa. E ela está baixa por causa de um efeito sistêmico. Não é apenas porque o Ministério da Saúde não faz a execução, mas também a rede não está fazendo. O município também não está fazendo. Nós estamos enfrentando uma pandemia, nós temos uma flexibilização na utilização dos recursos e os entes responsáveis não estão conseguindo gastar. Não estão conseguindo gastar porque não estão conseguindo fazer política pública. Política pública não é uma cifra orçamentária, é o serviço chegando na ponta. Se não está chegando, obviamente não está gastando. Então, portanto, é apenas um indicador da incompetência. A questão da vacinação, aí eu faço uma combinação da pergunta da Corina, é o seguinte, o Brasil tem uma política de vacinação muito clara, muito definida com as atribuições dos entes, o que compete a cada um. Mas tem uma novidade. No momento que o Estado de São Paulo diz, não, eu vou contribuir na produção de uma vacina e vou fazer uma estratégia de vacinação própria e vou, inclusive, oferecer essa possibilidade para outros estados. No momento que o Estado do Paraná começa uma negociação nesse sentido, ou o Estado da Bahia começa uma negociação também nesse sentido, o que nós estamos assistindo aqui não é apenas a desorganização do aparato estatal no enfrentamento da pandemia, num conflito entre o nível estadual e o nível federal. Nós estamos observando o seguinte, o Brasil passa por um processo de desinstitucionalização, que começa a partir do nível federal. E quando isso está acontecendo, o que nós estamos vendo é a reação por parte do Estado, dos estados. Obviamente que existem agendas políticas, existe uma disputa já apontando para 2022, etc. E tudo isso na mesa. Mas o enfraquecimento dessa articulação, que sempre foi um dos grandes trunfos dos nossos sistemas nacionais, do SUS, do SUAS e outros, este tensionamento, para além do razoável, é o principal indicador de que o nível de desinstitucionalização do Brasil está muito alto. Então, os governadores se sentem, dos estados ricos, se sentem empoderados para dizer o seguinte, olha, já que o governo federal está omisso em várias questões, eu vou construir a minha alternativa. E mais, vou disputar com o governo federal a alternativa que está sendo trazida pelo governo federal. Isto é muito grave. O SUS possui instâncias de concertação, instâncias de pactuação, instâncias de processamento desse tipo de conflito. E o Brasil, até então, estava conseguindo trabalhar de uma forma... É claro, existem divergências, existem a busca de alternativas, competições por modelos, e alguns tipos de competição, ao meu ver, são saudáveis. É apresentar alternativas que depois acabam sendo apropriadas a nível nacional. Vejam que a trajetória da política pública no Brasil, ela tende a começar no município e depois se nacionaliza a partir da ampliação de escala de uma determinada política e readequação. Mas existe uma competição que é perversa, que é uma competição onde não se busca confluir para uma necessidade de interesse público. Então, a questão da vacinação, aí eu termino, ela, para mim, não é um indicador de que nós estamos buscando um modelo mais flexível e melhor ajustado à necessidade da crise. Para mim, é um indicador da própria crise, que vem a ser a desinstitucionalização do país em relação ao funcionamento dos seus sistemas e até o mesmo os ritos políticos de processamento de conflito. Para o quê? Obrigado. Ok, muito bom, Rômulo. A gente tem mais alguns comentários e algumas outras questões. Uma delas é sobre como melhorar a comunicação com a sociedade para o fortalecimento do SUS.
E aí vem acoplado hoje, só para avisar vocês, hoje a Abrasca, talvez Joana não conheça, a Abrasca, que é a nossa Associação Brasileira de Saúde Coletiva, lançou um manifesto chamado Brasil Precisa do SUS, um pouco nesse diálogo que você estava exatamente falando isso, né? A diferença é que hoje um sistema, principalmente sistema universal de saúde, faz em contexto de pandemia, né? Então, essa é uma pergunta, né? Como a gente pode pensar e melhorar a comunicação com a sociedade frente ao fortalecimento do SUS? Depois, a gente tem alguns comentários que tem um diálogo aqui no chat que está bem interessante, né? A Erla fala, mas muitas vezes se fala muito de direitos e os deveres, onde fica? É uma questão, né? A Camila entra no debate e fala, como assim deveres? Deveres do Estado? O direito à saúde é um direito constitucional. Acho que não estamos a ponto de questioná-lo. E Mariana complementa dizendo que saúde é um direito universal e fundamental, como a Joana nos lembrou na sua apresentação. Quem não está cumprindo com seus deveres é o Estado. Bom, esse é o nosso último bloco, gente. Agora é para a gente fazer as falas meio que finais, né? Então, eu vou devolver mais uma vez, Brenda e Marcélia, para o Rômulo e para a Joana, né? Eles vão tentar fazer os comentários finais. Eu acho que pode ser a partir um pouco dessas questões que eu trouxe. E aí, na sequência, vocês fazem os comentários finais, vocês duas, tá bom? Vamos lá. Joana, aberto para você. Bom, obrigada. Não acho que eu tenha muito mais a acrescentar. Esse debate final, na verdade, eu acho que traz uma questão que está acontecendo na sociedade, que reflete um pouco o momento social que a gente vive, que é um pouco quem somos nós como sociedade, quais são os direitos que a gente conquistou, o que a gente está disputando nesse momento. A Constituição de 88, ela foi formulada num processo amplo e participativo depois da redemocratização do Brasil pós-ditadura. A ditadura no Brasil foi bem específica no processo brasileiro, ainda que num processo regional de ditaduras da América Latina. E o Brasil não teve a oportunidade de fazer, de expurgar o seu processo de ditadura. Não passou por um processo de memória, verdade, e muito menos de justiça da sua ditadura. E isso traz consequências para o país. A gente está vivendo um momento hoje que os instrumentos democráticos, as instituições e os direitos conquistados pela redemocratização podem ser questionados porque o país não conseguiu, durante o período de redemocratização, fazer alguns processos de aprofundamento do que aconteceu naquele momento em que os direitos foram retirados no país, em que o Congresso foi fechado, em que as liberdades foram reprimidas. A Constituição de 88, ela representa um momento de vitória contra a opressão, mas uma vitória parcial, porque ela conseguiu deixar plasmado e garantido no texto constitucional maior quais eram os direitos daquela sociedade, quais eram os direitos que não podiam ser retirados, quais eram os direitos que tinham que ser garantidos. Mas ela não conseguiu curar as feridas da ditadura. E aí isso abre as portas para a gente ter um momento, tantos anos depois, 30 anos depois, que se questionam direitos básicos que não se podiam questionar, porque a gente tem um princípio em direitos humanos de não retrocesso. Afinal, esses direitos, eles são conquistados com muita luta. E a partir do momento que eles são conquistados, a gente só pode avançar nessa conquista. A gente só pode conquistar mais e mais. E, sem dúvida, a gente tem deveres. Muitos. Um dos nossos deveres é votar. A gente
tem que votar. Isso é uma obrigação de cidadania. E, enfim, cada um vai votar em quem se identificar, em quem acreditar, mas tem que votar. E quem for eleito tem que ser respeitado. Infelizmente, pela falta de processos de memória, verdade e justiça na ditadura, alguns processos políticos acabam sendo contaminados por heranças violentas e opressivas que vieram daquele período. Mas a nossa sociedade vai ter que lidar com isso e vai ter que lidar com esse momento, porque faz parte da nossa história e da construção da nossa sociedade. E quem quiser lutar por direitos vai enfrentar isso também. E votando como um dos deveres e participando da construção de um sistema de saúde acessível para todo mundo, participando de conferências, participando de protestos, participando de reunião de condomínio, da reunião da associação de bairro, que vai discutir se ali vai ter um monitoramento mais ostensivo contra a população em situação de rua, ou se a associação de bairro vai ter uma atuação mais acolhedora com a população em situação de rua naquele momento. Então, acho que o nosso dever é um dever cívico, é um dever de conhecer a nossa história, é um dever de votar e participar. Então, temos muitos deveres, inclusive o de continuar lutando para a gente avançar mais na garantia e efetivação de direitos humanos para todos e todas no país e no mundo, porque direitos humanos é uma questão que ultrapassa fronteiras e está também no nosso território, do nosso ladinho, e a gente tem que batalhar em todas as esferas para garantir direitos. É isso. Obrigada de novo pela oportunidade. Muito bom, muito bom. Rômulo, contigo. Ok. Deixa eu apenas botar alguns números aqui. Nós temos a chamada população atendida pelo SUS é estimada no Brasil em 170 milhões de pessoas. E o setor privado, 46 milhões. Só que a questão da vacinação, ela é tipicamente pública, embora haja no setor privado a possibilidade também de se fazer isso. No caso da Covid-19, certamente ela será pública, 100% pública. A questão é que nós teremos várias vacinas. O Ministério da Saúde montou uma comissão para tratar desse assunto, definir as estratégias, que é subdividida em vários grupos, inclusive um grupo específico na área de comunicação. Essas vacinas, as três principais vacinas que estão agora mais avançadas e as outras duas que estão também chegando perto, elas podem ser muito interessantes porque elas podem cobrir aspectos diferentes vinculados à doença e suas formas mais graves. Só que nós vamos ter que ter um entendimento sobre como usá-las para que nós não tenhamos uma situação de muita desigualdade no acesso a essas vacinas. Então, portanto, nós precisamos de entendimento. Então, uma das primeiras coisas que a gente precisa fazer para melhorar a nossa performance, me permitam usar essa palavra, que é muito ruim, é começar a refazer os entendimentos dentro dos vários níveis de governo. Essa é a primeira coisa que a gente precisa começar a acertar o jogo por aí. Então, essa é uma questão. Eu queria entrar agora, para concluir, essa discussão sobre direitos e deveres. Nós perdemos, no Brasil, uma noção do que seja comunidade. A única noção de comunidade que as pessoas parecem ter no Brasil é na plataforma digital. Não tem um sentido de comunidade mesmo, real, do conceito. É por isso que quando as pessoas dizem assim, mas quais são nossos deveres? É porque elas estão pensando numa negociação individualizada, vis-à-vis.
Aí eu ganho isso, então eu tenho que fazer isso. Nós temos um conjunto de deveres difusos que estão presentes na nossa vida o tempo todo. No momento que a gente trabalha, no momento que a gente consome, nós estamos também realizando um conjunto de deveres, porque nós somos tributados. No momento que a gente procede de acordo com a lei, em alguma coisa, na hora de dirigir, na hora de colocar lixo na rua, etc., nós estamos realizando um conjunto de deveres como cidadãos e como membros de uma grande comunidade. As pessoas perderam a noção disso. Elas acham que é apenas um contrato individualizado. Se eu fizer isso, então eu passo a ter direito àquilo. Essa é a lógica do mercado, mas não é a lógica das comunidades, da construção da cidadania. O mercado que é assim, eu recebo isso e eu pago aquilo por aquele exato serviço. E às vezes nem é assim direito. Então, essa perda de um senso de comunidade é terrível para que a gente possa construir objetivos comuns. No caso da pandemia, isso é terrível. Quando a pessoa pensa o seguinte, bom, como eu sou jovem, a probabilidade de eu ter uma forma mais grave da doença é muito baixa, para que eu vou me preocupar em não ir participar de aglomerações? Para que eu vou me preocupar em não ficar juntinho das outras pessoas? Para que eu vou me preocupar em usar máscara? Que são as três coisas realmente eficazes para reduzir a circulação do vírus. Porque elas perdem este senso de que elas fazem parte de um grupo familiar mais amplo, não que elas estejam de todo imune. As pessoas que estudaram as vulnerabilidades associadas às formas mais graves da Covid, que implicam as comorbidades, idade avançada, etc., estima que os países podem ter entre 30% a 40% da população com algum desses fatores que, quando associado à forma mais grave da doença, pode levar a sequelas ou óbito. Então, não é pequeno essa proporção de pessoas. Mas um grupo acha o seguinte, não, pega nada para mim, dá nada para mim. Isto é uma individualização da sua relação com o mundo, sem perceber que você, ao mesmo tempo, é vetor de várias coisas. Não só vetor de doenças, vetor de boas práticas, vetor dos direitos, vetor dos deveres, na hora que você se comporta no sentido de ser membro de uma comunidade. Então, essa questão filosófica, ela é uma questão importantíssima para a contemporaneidade, não é só para o Brasil. Tem a ver com várias questões de como a sociedade tem se organizado e os valores que ela tem esposado. Agora, há um enfraquecimento disso. Então, é um enfraquecimento não apenas da noção de Estado, ou de um Estado num papel de um Estado presente na vida das pessoas, mas também da participação dos indivíduos. Então, essa pergunta, ela é uma pergunta importantíssima, porque ela coloca para nós uma questão, para todos nós, agentes públicos, para todos nós militantes, para todos nós cientistas, para todos nós profissionais da área de saúde pública. É preciso que recuperemos este sentido do que seja uma vida em comunidade, uma vida coletiva, uma vida onde cada um de nós tem um monte de deveres. E que por ter um monte de deveres e praticá-los, nós também precisamos ter a devida dimensão do nosso direito. E a percepção do direito é um dos fatores mais importantes na constituição das barreiras dos direitos à saúde. As pessoas simplesmente não sabem. As pessoas simplesmente acham que não têm direito. As pessoas simplesmente pensam de que o direito é dos outros. A elas cabe a conformidade e a resignação. Isso, existe uma outra palavra para isso, que a gente tem usado muito pouco, chamado alienação. Mas isso dava uma nova conversa entre nós e muito longa. Eu agradeço, me despeço, agradeço a Joana por ter tido a oportunidade de aprender com ela, agradeço a Brenda e a Marcela
pelas provocações e também pelo aprendizado que me proporcionou, e a Adriana, por ter me convidado para estar aqui nesta tarde. Muito obrigado. Obrigada, Rômulo. Vamos lá, agora Brenda e Marcélia com vocês, os comentários finais. Vamos inverter a ordem, Marcélia, fala primeiro, claro, Marcélia. Vamos começar comigo, então. Eu que agradeço por essa oportunidade maravilhosa aos professores Regina, Eline e Adriana pelo convite, a minha turma especial, né, maravilhosa também, também está no debate com a gente, sinto muito orgulho, e ouvir esses palestrantes maravilhosos, eu acho que só abrilhanta a nossa jornada acadêmica, né, Brenda? E aí, enquanto gestora do SUS, né, eu já fui agente comunitário, passei por alguns espaços aí na ASF, consultório na rua, do PAX até agora, Estratégia de Saúde da Família, eu digo que o fortalecimento da atenção primária no SUS e do SUS se dá no campo da luta e da resistência, que é algo que eu acredito. Eu pontuei algumas questões aqui para finalizar a minha fala nesse debate, que foi bastante rico e atual para o momento, né? Diante de tantas agendas de desmonte da vida e dos direitos humanos, que é fortalecimento do SUS e da atenção primária, que eu acredito com a participação social, os movimentos sociais, como foi dito aqui, né? E numa agenda coletiva de discussão que faça uma abordagem comunitária, que o Rômulo colocou bem em relação à alienação. Como desconstruir essa alienação e estar próximo do povo? Como se dá esse fortalecimento no campo da comunidade, estar junto na favela e fortalecendo um princípio importante, que é a equidade? Para além disso, eu acredito na solidariedade humana, que se mostrou presente bastante forte nesse momento pandêmico, e digo que, felizmente, ainda é possível não eliminar um desses princípios fundamentais da condição humana, que é a solidariedade. E o meu desejo é de ter uma sociedade mais equitativa e coesa, que atenda os direitos sociais em sua plenitude, né? Um grande desafio, e isso vai na nossa entrega diária enquanto profissionais de saúde que acreditam no SUS, uma sociedade mais equitativa e coesa, que ofereça direitos sociais a todos que precisam dela, sem nenhuma distinção de raça, cor ou gênero. Tá bom? Obrigada. Tá ótimo, Marcélia. Vamos lá, Brenda. Também queria agradecer, né? Assim, acho que a minha fala final é de que dá medo todas essas palavras, né? De austeridade, crise, dessa desinstitucionalização do país. Isso deixa a gente apreensivo, principalmente porque a gente está na ponta e a gente vai lidar com tudo isso. Mas a oportunidade de conviver com gigantes, tipo os nossos professores, a Joana e o Rômulo, enchem a gente de esperança. E aí eu acho que isso me revigora para continuar a luta como soldadinha do SUS, lá na ponta. E aí eu acho que a reflexão que eu quero trazer é mais de que nós somos mais de 43 mil equipes de saúde da família no Brasil. Olha esse mapinha, que lindo. Não é lindo? Então eu acho que é muito potente o que a gente pode fazer, porque a gente tem abordagem comunitária e a gente pode desalienar as pessoas através da educação popular. Então, quanto mais a gente se forma e leva esse debate lá para os nossos pacientes, e quanto mais a gente consegue perguntar, você acha que saúde é um direito? Deixar ele falar, para ele pensar no que ele está falando e a gente trazer essa crítica, né? Talvez seja aí que a gente vai conseguir algum ganho no meio desses anos de vacas magras que vão vir, né? Então, entendo que o processo é lento, como a Joana colocou, né? Mas eu acho que esses momentos que a gente tem para refletir junto com vocês enchem a gente de energia para a gente conseguir guardar e ter estratégias efetivas para essa luta lá na linha de frente. Muito obrigada. Obrigada. Gente, o chat continua, viu? As pessoas estão lá discutindo, mas infelizmente a gente vai chegando no final. Agradecendo a participação das pessoas que puderam nos escutar. Agradecendo a participação das pessoas, né, que vão nos escutar futuramente, porque essa aula aberta ela vai ficar disponível lá no portal do Campus Virtual. Então, as pessoas que não tiveram oportunidade vão escutar, vão replicar. E eu acho que a ideia é exatamente isso, a gente poder dar acesso para essa discussão, que é extremamente importante para nós aqui do campo da saúde e da atenção primária.
Agradeço também aqui em particular aos nossos convidados. Joana, é um espetáculo ter você conosco. Acho que veja que a saúde não te abandona, né? Você já tinha essa aproximação com a saúde lá de trás. Acho que saúde é direitos humanos, é tudo. Enfim, estamos juntas, né? Rômulo, muita admiração pelo seu trabalho. É um privilégio você estar conosco na Fiocruz. Ainda que seja em Minas, né? Mas ambos estão convidados para retornar de outras vezes aqui conosco no nosso mestrado. Esse é um mestrado profissional, como eu disse, em atenção primária, que tem um pouco dessa trajetória, né? Enfim, dessas pessoas maravilhosas como a Marcélia e a Brenda que tiveram hoje com a gente, né? Marcélia, nem preciso dizer os agradecimentos e a admiração, acho que as suas provocações em sala de aula aqui são sempre muito pertinentes, nos instigam, né? E você traz uma trajetória interessantíssima, então não tinha que ter pessoas melhores como vocês. Brenda, você é maravilhosa também, agradeço, né? Eu acho que é sempre muito bom. Agradecimentos à Regina, que nos ajudou aí no chat, professora Regina, que está lá do lado, Eline também, que está numa dupla agenda, também agradecimentos. Gente, nos vemos numa próxima. Muito obrigada. Um beijo grande. Obrigada, obrigada, professora. Theo, obrigado aqui pela ajuda também, viu, Theo, do Campus Virtual, que nos apoia sempre. Valeu, obrigada a todos. Tchau, gente. Ana, obrigada, hein?